Aí, pessoal do grupo, é a 8, só carrega assim, ó. O motorista ainda achou pequena, ainda baixa. É porque a garra não chegou mais não em cima não. Aí, ó, vai ficar pra descer agora. Pode se inscrever aí, pessoal do grupo. Falar, né? Eu até falar que eu vou fazer o inteiro aqui.